Santos e Palmeiras, pessoal, clássico paulista nessa sétima rodada do Campeonato Brasileiro 2023. A sétima rodada começa nesse sábado, dia 20 de maio de 2023, e vai até segunda-feira, dia 22. Santos e Palmeiras se enfrentam no sábado, dia 20, às 21 horas, pessoal, 9 da noite, no horário de Brasília. Esse jogão, pessoal, vai ter transmissão no Premier e no Sport TV. Premier Sport TV transmite o jogo ao vivo no sábado às 9 da noite. Grande programação aí para sábado à noite. Então, pessoal, Santos e Palmeiras ao vivo às 9 da noite na Sport TV e Premier. Deixa aí nos comentários quanto que você acha que vai ser esse jogo, quem vai ganhar e quem marca os gols. Bom jogo, abraço, até mais.